AG do Gamer, produtos gamers, action figures, otaku e assistência técnica. Salve galera, bem-vindo a mais um vídeo aí do canal O Abel Joga. Hoje nós estamos aí com o jogo Space Run Fast and Safe Delivery, que é um jogo de Tower Defense aí, que é bem inovador. Eu comprei ele esse final de semana, resolvi postar aí um previewzinho aí, uma análise do início do jogo para vocês verem como ele é. Vamos começar então. Ó, eu já criei aqui o Abel Joga, já tô com 16 estrelas e 350 de dinheiro. Vamos dar um play aqui e vamos entrar no jogo. Eu comprei promoção ele, acho que estava R$7 na Steam, ele está R$28, é o preço normal dele. Vamos. O jogo funciona assim: você tem que fazer entregas no espaço. Você é um dono de uma nave espacial que tem que fazer entregas para empresas que você vai conquistando conforme andar do jogo. Você começa com essa empresa aqui. Depois você passa para essa aqui, que tem produtos tóxicos. E tem agora essa aqui que você leva pessoas, você faz turismo. Bom, eu vou fazer uma missãozinha básica aqui do primeiro para mostrar para vocês como funciona, tá? O jogo também tem aqui uma parte onde você, ó, compra novas armas. Você compra novos acessórios para equipar a sua nave. Ó, campo de força. Aqui, ó, torre de míssil, laser cannon, para você poder fazer as próprios carregamentos, você poder colocar caso alguém destrua durante a viagem, você pode fazer novas para ganhar o mesmo valor. Bom, vamos lá nesse aqui então, Stone Ride. Ó, aqui você tem que levar 4 containers. Você leva um mecânico que te ajuda a construir mais containers. Vamos lá então para vocês entenderem como funciona o jogo. Lembrando pra galera aí se inscrever no meu canal, que eu tô sempre trazendo novidade aí de jogos aí na Steam ou mesmo de outros locais. Primeira coisa, ó, essa é a sua nave, ela muda de estágio para estágio, ok? Então você cada vez vai ter uma nave diferente para montar. Propulsores, que é que vai dar, ó, você coloca aqui, que é o que vai empurrar a sua nave pra frente. Agora você tem que colocar aqui as cargas, eu coloco elas normalmente aqui ao redor do teu cockpit, que é essa parte central aqui, que não pode ser detonado, ó. Beleza, ó, e você tem um mecânico que eu vou colocar ele aqui, deixa eu ver onde vai ficar útil, é aqui mesmo. Tá pronto, dá um start, e a sua nave parte! Yeah! Lembrando a galerinha aí, pra dar aquela ajudinha aí no canal, é só dar seu like, se inscrever, deixa a sua sugestão. Aí, ó, tá funcionando. Agora esse aqui é o seu dinheiro, ó, eu tenho 153. Eu vou botar umas torres. Ó, aqui tá mostrando de que direção vai vir os inimigos ou os meteoritos para você destruir. Ó, você pode clicar aqui e... clica aí e gira ele aqui, ó. Ah, o míssil tu não pode girar, mas pode aumentar o ângulo gastando um pouco de dinheiro. Ó, vamos colocar então aqui mais uma torre de laser. Ele é muito legal de jogar, galera. É muito Olha, você pode alterar o ângulo, tá? E conforme vêm os meteoros aí, vocês vão ver como funciona. Aqui embaixo, ó, tá o seu trajeto que você tem que fazer. Apertando espaço, você centraliza a nave. Você pode também mexer com o mouse e ir adiante. Aí, ó, agora vai vir os meteoritos e vai acionar minhas armas aqui quando chegar na distância dela. Aí, ó. Aí você vai catando esses minérios, ó, que vai largando. Já tenho mais 50, vou botar aqui um míssil aqui na frente. Ó, você tem que cuidar pra não pegar na nave e quebrar. Esse aqui provavelmente vai pegar. Aí. Mas você tem que sempre cuidar pra não destruir a sua nave. Eita! Tu. E vem vindo. Ó, tô com 83, dá pra construir mais um. Ó, aí, ó. Você vai recolhendo. Vai recolhendo aqui os. Como é que é o sistema? Não lembro agora. Os minérios que fazem você comprar novos itens e equipar sua nave. Tô com 80, vou esperar mais um pouco. Aqui embaixo você pode construir novas coisas: defesa, propulsores. Você colocando mais propulsores aqui atrás, a sua nave vai andar mais rápido e você vai fazer o trajeto mais fácil. Mas você vai recolher menos dinheiro daí, provavelmente. Aqui eu vou mudar o ângulo dessa aqui.
pra pegar lá. Ó, agora as duas estão viradas pra lá, então quando vim o... Ó, já tenho 107, vou botar mais um lança-míssel aqui. Consider it done. E vamos ver o que rola. Assim que eles entrarem no foco de ação, a nave vai atacar, já a gente vai ganhando mais dinheiro. Vamos só passar o mouse em cima que você recolhe. E aí, ó, vem bastante meteorito. Vai complicar a vida. Vou colocar agora esse virado pra cá. E vai vir aqui. Vamos recolher os meteoritos. Só passou, não acertou. Clica com o direito. Aí, já tá atirando. Você clica com o direito aqui, ó. Você pode reparar também a... Vem mais. Ó, já tem 35, 46. Vamos ver se não tem mais nada pra me recolher aqui. Vixe, ó. E vem de tudo que é lado agora. Vamos virar aqui. Olha, ele já destruiu. Vamos mandar pra lá. Foi de barbada. Vamos colocar isso aqui bem na frente. Você tem que estar sempre de olho em que direção que venha os armamentos. Eu vou reparar esse aqui também, que tá bem detonado. Vamos ver se a gente chega até o final dessa fase aí, vivinho. Ainda mais uns tiros aí, ó. Boom! Conforme você vai indo adiante no jogo, vai aumentando o tamanho da nave. E você vai podendo construir mais coisas. E aí, ai, ai, ai. Tem mais um. Ai, ai, my captain. Ah, não pegou nada aí. Então tá bem de boa. Ready for action. Virar pra cá e vai acertar. Vai lá, vem agora mais duas naves aí. Vamos virar então isso aqui pra cá. Pega um ângulo menor, mas mesmo assim pega o que tá valendo. Agora vai ser louco. Eu vou botar mais um míssil então. Não sei em que direção que eu coloco. Ficar virado pra frente. Vai pegar. E ó, bem-vindo. E você também tem navios piratas, tem essas naves de carregamento, smuggler. Aí você vai vir pra atacar, esse tá armado também. Aí, ó. Boom. Então tem que. Você tem que ser rápido. Senão eles te detonam mesmo. Aqui provavelmente ele vai. Destruir isso aí. Consider it done. This baby has teeth. Aí, ó. Mas deixa eu virar isso aqui pra cá. Agora vai complicar aí. Mas recolhi uma grana legal também. Ué, destruiu aí. Barbaridade. Wow, that was bad. Aí, ó, foi, vamos reparar essas aqui. Foi quase tudo pro ovo. Vou botar mais um canhão aqui. That's like putting a square peg in a triangular hole. Ah, deixa eu tirar essa aqui então. Tirar pra cá, agora eu vou conseguir colocar aqui, ó. Consider it done. Belezinha. Can't do that. I hope you fly better than this baby has teeth. Mais uma nave aí, galera. Tá forte agora. A gente tá recolhendo bastante dinheiro, isso é importante também. Aí, ficou só as naves agora. Você pode dar um reparar aí. Aí, ó, destruímos uma nave, vamos pegar ouro. Bastante ouro. Vamos destruir esses meteoritos. Bom, acho que eu tô demorando um pouco demais pra acabar essa fase, por isso tá aparecendo tantas naves assim. Então vou mostrar aqui mais um propulsor. Agora vocês vão ver que a nave vai ficar mais rápida. Thruster, ready to go. Aí, ó.
Belezinha, ó. Aumentou a velocidade da minha nave. Ela deve estar quase chegando, na verdade. Já estou quase lá. Vamos reparar essas coisas aqui que estão bem detonadas. Você tem que proteger a sua carga, que na verdade é o que é importante, né? Aí, estamos chegando da nave. Indo tranquilo com a nossa carga. Aí, ó. Estamos aí com as nossas quatro cargas aqui. É um Tower Defense aí, bem diferente, ó. Reputação 3, não fui muito bem nessa fase aí. Ah, está de boa. Tinha que ter ido um pouco mais rápido de repente. Belezinha, ó. E assim, você vai ganhando essas estrelas aqui conforme você passa as missões. E vão abrindo novas missões e novos empregadores para você. Esse é o jogo então, Space Run Fast and Safe Delivery. É um Tower Defense aí bem diferente, com bastante coisa para te fazer, tá? E é um jogo interessante, eu indico para todo mundo que curte um pouco de estratégia, um jogo espacial ou mesmo então jogos de Tower Defense. Então é isso aí, galera, espero que tenham gostado. E se gostou, então se inscreve no meu canal, que em breve vai ter muito mais jogo. Dá o seu likezinho, deixa seu comentário se não gostou, sua sugestão, que eu tô aí para isso, para fazer cada vez vídeos melhores para vocês. Um grande abraço do Abelão. Valeu, galera, e se falamos no próximo vídeo. Falou!